Hoje, para o Casimir TV, eu vou falar sobre repertório da pista de dança. Me foi perguntado se a pista, eu como DJ, a pista é do casal ou dos convidados. Isso é muito sutil. Eu já tive na minha carreira um casal que me entregou 5 CDs e disse: olha, a sequência é essa. 1, 2, 3, 4, 5. Toca nessa ordem e é assim que a gente quer. Não precisa ir na festa, basta alguém que dê play na minha sequência. Aí eu... Beleza, e assim foi. Nesse caso, acabou que deu certo. Mas, vamos dizer o seguinte: o casal faz uma festa enorme, com o maior carinho, durante um ano, uma produção enorme. Convida lá 200, 300 pessoas. E não vai achar que vai poder impor a todo mundo apenas o gosto pessoal. Não é, eu não acho legal. O bacana é que a pista seja bem, bem democrática, que todos dancem tudo que tem que ser dançado. E o casal, evidentemente, tem o gosto pessoal. Esse gosto pessoal deve ser levado em consideração, sim. Inclusive até no sentido de agradar os dois que tanto buscaram aquela festa. Então, a minha dica é essa: que os casais mandem os gostos pessoais, o que gosta, o que não gosta. O DJ deve se concentrar no todo. Nós temos ali desde o vovozinho até o netinho mais novo, então o bacana é passar por todos os ritmos, sem exagerar, também dando uma pincelada no gosto pessoal do casal, mas sempre tomando conta para não perder a pista cheia a noite toda, ou seja, tem que estar bombando direto, direto, e dá sim para atender o gosto do casal, sem desagradá-los ou desagradar os convidados, enfim, dá para levar aquelas 5 horas de pista direto, direto, no maior sucesso. Beleza? Essa foi minha dica para o Casimir TV de hoje. Oi, eu sou a Juliana Palhares, sou redatora do Casime. Se você tiver alguma sugestão de pauta ou alguma dúvida, escreva nos comentários. E fique de olho que toda semana colocamos duas novas dicas no Casime TV com os fornecedores de casamento.